aluno, não se desespere. Faça a inscrição para o Sinvestiel, yeah, yeah. Além de se preparar, você pode ganhar muitos prêmios que vão te fazer arrepiar, yeah. Tem carro, tem moto e muitas outras coisas que nem dá pra rimar. Faça o Sinvest que você só tem a ganhar. Oh yeah!